Tem muita gente que não é do estado de São Paulo e está dizendo que vai votar no Tiririca. Isso é um absurdo, porque o Tiririca é um candidato a deputado federal pelo estado de São Paulo. Ou seja, só as pessoas que votam em São Paulo podem votar no Tiririca. Se você vota em Goiás, você não pode votar no Tiririca. Coloque isso na cabeça. Ou então você vai praticamente anular o seu voto ou dar o seu voto para outra pessoa com o mesmo número. Existe um critério na legislação eleitoral, que é o critério da proporcionalidade. Então, se por exemplo o Tiririca receber inúmeros, muitos votos, ele acaba ajudando a eleger outros candidatos do mesmo partido que quase não tiveram votos. Então, o sujeito que está alardeando na internet inteira que vai votar no Tiririca, na verdade, corre o sério risco de eleger, por exemplo, Aguinaldo Timóteo, que entre outros projetos de extrema relevância, queria mudar o nome do Parque do Ibirapuera para Michael Jackson. Isso é para sentir o nível desse candidato. Outro. Pior ainda, Valdemar Costa Neto, que renunciou ao cargo de deputado federal em 2005 para escapar da cassação, pois estava sendo acusado de envolvimento no mensalão do PT. Luciana Costa, que fica imitando Enéas e apresentou um projeto para criar o Dia do Peão de Rodeio, que é uma babaquice. Eu já critiquei em outro vídeo esses rodeios idiotas onde só os animais sofrem. E esses são só alguns candidatos. Ainda podem ser beneficiados outros candidatos de outros partidos, inclusive PT, PRB, PCdoB, PTdoB. Então, deixa de ser ingênuo e entenda que o Tiririca apenas é um puxador de votos. Tem muita gente por trás dele e é esse pessoal que vai fazer a merda no futuro. E a gente é que vai ter que pagar o que eles fizerem lá e ainda pagar todas as regalias que eles têm. Então, pensa antes de votar.